Ei, você pode até não acreditar, mas nesse exato momento, Deus está usando a boca de alguém ao teu favor. No mundo em que vivemos hoje, sabemos que Satanás, o opositor do reino dos céus, o nosso adversário, o adversário de Deus, vive ao derredor das pessoas, bramando como leão, procurando brechas para poder entrar e realizar as suas obras. E sabemos que ele tem encontrado brechas no coração de algumas pessoas e ele tem plantado dentro delas a inveja. A inveja faz com que alguém invente uma mentira para poder destruir a reputação de alguém, até mesmo planejar a morte de alguém. O que dizer do que aconteceu com Daniel, uma história muito conhecida, que aqueles que trabalhavam junto com ele, ao saber que o rei pensava em promovê-lo, procuraram acabar com a vida dele. Nesse exato momento, existem pessoas invejosas, influenciadas pelo mal, falando mal de você, querendo denegrir sua imagem, destruir sua família, seu trabalho, seus negócios. Só que Deus, ele é onisciente. Ele sabe de todas as coisas. Deus também, ele trabalha. Ele trabalha a favor daqueles que nele confia. E no meio dessa roda, Deus sempre vai levantar alguém. Deus sempre vai usar a boca de alguém para te defender. Enquanto alguém está, ó, falando mal de você pelas costas, Deus está usando a boca de alguém para dizer: olha, ela não é assim não. Vocês aí estão equivocados. Ele não é assim não. Isso aí é mentira. Não. Ela não é assim. Ele não é assim. Vocês estão tendo uma visão errada da pessoa dela. Da pessoa dele. Ei. Ei. Deus, ele está agindo. Deus está se movendo. Às vezes a gente pensa que Deus, ele não age, não trabalha, não nos escuta. Mas Deus trabalha sim. Deus escuta sim e Deus age sim. E nesse exato momento, Deus está usando alguém. Alguém. Aleluia. Deus está usando alguém para te abençoar. Esta palavra é uma palavra profética. Você crê? Você acredita? Então tome posse. Você vai saber. Vai chegar até os seus ouvidos. Alguém vai dizer: olha, fulana, tinha um grupinho ali, ó, falando muito mal de você. Tinha um grupinho ali querendo provocar sua demissão. Tinha um grupinho ali querendo acabar contigo. Ah, tinha um grupinho ali querendo, sabe, te passar para trás. Ah, tinha um grupinho ali. E eu disse isso de você. Eu disse que você não era assim. Ei,
Você vai lembrar desse vídeo. Você vai lembrar, olha. Olha aí a pessoa que Deus usou. E agradeça a Deus. Porque é o dedo de Deus trabalhando ao teu favor, ao teu respeito. Ei, ei. Tem lugares que você não pode entrar. Tem lugares que você não pode entrar. Mas Deus entra. E ali naquele lugar, Deus levanta alguém. Aleluia! Deus levanta alguém. Para te abençoar. Deus é assim, Ele é tremendo. Às vezes, a gente fica, sei lá, né? E a gente acaba não enxergando o mover de Deus. Mas Deus está movendo o tempo todo ao nosso favor, ao nosso respeito. Que Deus te abençoe. Fique com essa palavra. E olha, não se esqueça de deixar aí o seu gostei. Nos apoie. Se deixar aí o seu gostei, você ajuda a fortalecer o canal. Compartilhe com todo mundo. Se inscreva, tá bom? E olha só, gente. Todos os dias, a partir da meia-noite, tem a mensagem do dia. 7 da manhã, oração da manhã. À tarde, tem uma mensagem poderosa da parte de Deus para a sua vida. E à noite, às 7 horas, tem a oração da noite. Não perca. Venha fazer parte dessa família junto com a gente. Fique na paz e um grande abraço.